E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta. Você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E, rapaziada, dessa vez eu trago aí uma dica pra vocês, tá, rapaziada? Eu não sei se vai funcionar pra todo mundo, já vou avisando desde o início, tá? Que é remover o mapa Kalahari da ranqueada, remover do Free Fire aí, pra você não precisar estar jogando ele na sua ranqueada, fechou, rapaziada? Então assiste o vídeo aí, tá? Pra vocês entenderem. E é isso, rapaziada. Mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo, rapaziada. E galera, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, rapaziada. E outra coisa, gente, se você quer ganhar codiguinho, rapaziada, da camisa do Corinthians, codiguinho da incubadora, codiguinho da barba e vários outros codiguinhos, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu codiguinho. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também tem um site pra você estar ganhando diamantes de graça aí. Então entra nos dois sites e aproveita aí, beleza, rapaziada? Bom, gente, chegou também, olha só, o novo supermercado aqui do Free Fire, tá? Você pode estar pegando até 75% de desconto. Eu vou estar pegando ele em live, tá, rapaziada? E se você quer ganhar esse supermercado aqui, quer ganhar itens do supermercado de graça, só você assistir minha live na Twitch, que eu vou estar dando diamantes pra vocês lá. O link tá aqui na descrição do aplicativo. Baixa e me segue lá, beleza, rapaziada? Bom, rapaziada, olha só. Aí chegou hoje, né, nova ranqueada aqui, nova temporada do ranqueado. Tô em ouro 1. Comenta aí enquanto vocês estão. Eu não joguei ainda. Direito, né, rapaziada? Mas eu vou estar dando umas dicas para vocês aqui sobre o mapa Kalahari, né, rapaziada? Kalahari aí saiu, o Purgatório saiu e agora o Kalahari que tá aqui pra gente poder jogar, né, rapaziada? Mas já tinha, o que que eu faço? Já tinha, nunca vou jogar essa desgraça. Bom, rapaziada, vou estar dando uma dica pra vocês. Bom, já vou avisando de início, em alguns amigos meus funcionou, algumas pessoas que eu conheço funcionou, tá? No meu não funcionou, beleza? No meu ele continuou vindo Kalahari, mas tá vindo pouco, não sei porque no meu não tá vindo tanto Kalahari. Mas a primeira dica que eu vou dar pra vocês, rapaziada, é você vir aqui nas configurações, vir aqui em outros e colocar aqui em revelar, ó. Centro de download, você pode revelar. Aproveita e clica aqui em limpar cachê e se limpa, tá? É sempre bom limpar o cachê do jogo aí. Tranquilo. Você bota revelar aqui, clica aqui no xizinho, tá, rapaziada? Eita, deixa eu tentar voltar aqui. Ei, boa. E aqui vai ter um bagulho de download, tá? E aqui vai estar o purgatório instalado. Você vai clicar em apagar aqui, porque normalmente buga, tá, rapaziada? Mostra purgatório, mas vai estar realmente aquela rara, né? Já que o Kalahari foi trocado aí, na ranqueada da tropinha. E aí, mano, só você tentar jogar aí a ranqueada, ver se vai remover o de vocês. O meu remover, o de alguns meus amigos meus removeu, realmente eles pararam de cair no Kalahari, tá? Mas essa é a dica que eu dei pra vocês, tá? Não sei se vai funcionar com vocês, já vou avisando aí. Se funcionar, vocês comentam aí. E outra coisa, rapaziada, vamos lá, né? Vamos fazer uma campanha aqui pra Garena. Garena, olha só, tá, rapaziada? Kalahari, ninguém gosta de jogar, tá? Ninguém é acostumado a jogar nisso, então
né? Vamos dar um, vamos colocar uma forma pra gente poder escolher os mapas, né? Quem apoia essa dica, comenta aí, hashtag escolher o mapa, tá, rapaziada? Outra coisa, Garena, remove a arma que atravessa giro do Free Fire, do ranqueada, mano. Por favor, que tá muito chato isso, rapaziada. Tá muito chato, mano. Tá lotado de hack no jogo, mano. O top global só tem hack e o Zac atirando através de giro, mano. Tipo, quê? Tá ligado? Tipo, muito sem graça isso. Então remove a arma de gelo aí, de atravessar gelo, já comenta aí também. E outra coisa, mano, pra que um gancho na ranqueada? Tira esse negócio da ranqueada, mano. Ninguém quer ser o Homem-Aranha no mapa não, galera. Tá chato também, tá? Então, essas três coisas, cara, ajuda, tropa. O jogo tá ficando tão da hora, mano. Tava diminuindo a quantidade de hack. E agora vem essa desgraça desse Kalahari. E agora vem essa arma que atravessa gelo e lotar de hack. Então, rapaziada, espero que eu consiga ajudar vocês com o Kalahari. Tá, alguns amigos meus estavam conseguindo bugar aí e remover. Espero que a galera também tire essa arma do jogo, mano. Tira, tá muito chato. Já não baixa no CS, que já tava chato, e agora na ranqueada. Então, vamos lá, vamos compartilhar o vídeo pra dar essa força aí, beleza, rapaziada? E é isso, tropinha. Espero que tenha ajudado vocês. Se não ajudou, desculpa, tá? Eu tô apenas trazendo informação que alguns amigos meus conseguiram. E é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Aquele abraço, valeu, falou e fui!